Está no ar mais um programa Pet House. E o assunto de hoje é dor nos pets. Como a gente faz para descobrir quando os nossos pets estão sentindo dor? E quem está aqui ao meu lado para falar um pouquinho mais sobre esse assunto é a doutora Elizabeth Coutinho. Tudo bem, doutora? Seja bem-vinda mais uma vez aqui com a gente. Tudo bem, Marjorie. E hoje o tema é sobre dor. Vamos esclarecer, porque quem não tem um animal, que nunca passou por uma situação, tem donos que têm animais de 5, 7, 8, 10, 15 anos, né? Com certeza já passaram por uma situação de achar que o seu pet está com dor. Então hoje a gente está esclarecendo todas as dúvidas, pois o limiar de dor de um animal é diferente do nosso. Então uma dorzinha mais leve, nem sempre o tutor vai perceber. Só aqueles que têm um olho bem clínico mesmo. Porém, quando é dor mais severa ou moderada, vai olhar, opa, tem coisa estranha com o meu pet, não é a personalidade dele. Então, hoje nós vamos esclarecer tudo sobre dores para vocês poderem ter mais clareza, saber é a hora de levar o veterinário ou não. Exatamente. E, doutora, quais são os primeiros sinais assim que eles apresentam? Porque, afinal, eles não falam, né? Tô sentindo dor. Então, qual é o sinal que a gente tem que ficar atento? Como eu falei, eles têm um limiar de dor mais forte do que o nosso, né? Então, uma dor mais leve nem sempre vai perceber logo de início. Muitas vezes o pet fica inquieto, né? Fica mais agitado. É, pode acontecer também dele ficarem com os olhos um pouco mais fechados. Tem alguns cães que andam mais curvado quando tem sensibilidade abdominal ou em coluna, pensando nos idosos. Tem cachorros ou gatos que têm muito problemas de otite, que são as inflamações do conduto auditivo. Então, eles vão andar com a cabeça mais pendular, ou sacudindo, ou coçando a orelha. Então, vocês vão perceber, ah, saiu do banho tosa, será que caiu água, ou pegou uma chuva, um ventinho? Deixa eu dar uma olhadinha na orelha dele. Então, são detalhes que é importante o tutor saber. E quando eles ficam mordendo uma região, isso também pode ser algum sinal de dor? Pode. Às vezes acontece do proprietário levar no veterinário e o veterinário fala assim, ah, isso é estresse. Quando é na patinha, pode ser sim um estresse, mas a gente tem que entender, será que não é um estresse por dor? Né? Ou então na própria lesão, problema de coluna, um machucado que eles ficam lambendo ou mordendo aquela região da coluna, é um sinal de dor sim, é onde o proprietário tem que ficar atento. Para o meu colinho, E doutora, quais são os motivos, assim, claro que existem inúmeros motivos, mas quais são os principais motivos, assim, que eles podem estar sentindo dor? Nossa, tanta coisa, né? Tanta coisa, desde uma doença sistêmica até um atropelamento, um traumatismo, um otite, uma ceratoconjuntivite, que o olho fica doendo, ardendo, inúmeras coisas. Às vezes, um idoso, num dia mais frio, ele acaba tendo mais pensamento na coluna e tem aquela dificuldade de andar, anda bem devagarzinho. Gatos com problemas urinários, que ficam com a bexiga bem cheia, então eles ficam mais reservados. Tanta coisa, tantas. Então, assim, a gente vai falando de cada detalhezinho e com certeza você que está aí do outro lado fez, opa, meu cão já aconteceu isso. Meu gato já fez isso. Gato se mutilando, lambendo e arrancando os pelos, assim, na lambedura. É um sinal de dor, com certeza. Ele está estressado pela dor que ele está sentindo. Entendi. Por isso que a gente tem que estar sempre de olho, né, nos sinais, por menor que seja que o nosso pet dê, para correr no veterinário, porque pode ser dor. Eu comento que, assim, cada cão tem sua personalidade. Se o animal vive 1, 2, 3 anos com seu tutor, ele sabe um pouquinho quando ele já mudou o jeitinho dele ou de comer. Tem animal que para de comer, tem animal que para até de beber água, aí você vai falar assim, realmente ele está diferente. E é complicado o tutor começar a medicar sozinho, então o certo mesmo é levar ao veterinário para descobrir aonde está a causa da dor. Muitas vezes o próprio veterinário ele não consegue fechar o diagnóstico aonde está sentindo dor. E aí vai, exame de sangue, chegamos a fazer até ultrassom para ver se é alguma coisa mais interna. Certeza, por isso a gente tem que estar sempre de olho. Bom, a gente vai falar no próximo bloco sobre essa questão da medicação, como perceber que o nosso pet está com essa mudança de comportamento. Agora a gente vai assistir alguns vídeos e daqui a pouquinho a gente está de volta. Não sai daí, não. É hora de tirar toda e qualquer poeirinha.
tá brava e a gente tem que pedir desculpas. A gente vai para um rápido intervalo comercial, não saia daí. A Clínica Veterinária Enseada possui 12 anos de tradição e bom atendimento, além de laboratório próprio, dermatologista, oncologista, cardiologista e oftalmo. A clínica também realiza cirurgias com anestesia inalatória, microchipagem, vacinas importadas, farmácia e hotelzinho. A Clínica Veterinária Enseada também oferece curso de banho e tosa e, dizendo que assistiu esse comercial, você ganha 10% de desconto. E de segunda a quinta, você leva o seu pet para tomar banho e ganha a tosa higiênica. A Clínica Veterinária Enseada fica na Avenida Dom Pedro, número 3017, telefone 3351-9767. Venha conhecer a Clínica Veterinária Micão. Além de consultas em geral e serviço de banho e tosa, aqui você encontra a boutique com uma grande variedade de produtos nacionais e importados e lançamentos do mercado pet, além de rações super premium de várias marcas. E dizendo que assistiu este comercial, você ganha 10% de desconto na compra de roupas, camas e coleiras. Lembrando que de segunda a quarta, você marca o banho e ganha hidratação. A Clínica Veterinária Micão fica na Rua Mário Ribeiro, número 350, telefone 3329-1669. A Clínica Veterinária Itapema conta com total infraestrutura, modernas instalações, além de consultas em geral, dermatologista, ortopedista, cirurgias e vacinas importadas. A clínica possui máquina de raio-x com revelação digital, laboratório próprio para confirmação mais rápida do diagnóstico, além de serviços de banho e tosa. Curta nossa página no Facebook e fique por dentro de todas as promoções. A Clínica Veterinária Itapema fica na Avenida Oswaldo Cruz, número 1396, em Vicente de Carvalho. Telefone 3342-7517. Estamos de volta no nosso segundo bloco e, como já deu para perceber, o assunto de hoje é como descobrir quando os nossos pets estão com dores. Doutora, no primeiro bloco a gente falou sobre alguns sinais e eu queria também saber se há mudança no comportamento deles. Tem sim, Marjorie, tem mudança no comportamento e muitas vezes são várias, né? Não são única mudança. Tem animal que ficam mais agressivos, né, quando está com dor. Tomem muito cuidado. Esse animal nunca mordeu o seu tutor, aí o tutor vai lá, mexe nele, ele está morrendo de dor. Então, tomem cuidado em mexer no pet. Pode acontecer dele se aproximar, pedir mais colo, mais dengo. Isso é comum em cachorrinho piquititico, como ela, vão para colo. Como também eles podem se isolar totalmente. Tá? É comum um gato fazer isso. O gato, quando está com dor, ele não vai para cima do colo do dono. Muitas vezes eles vão para debaixo de uma mesa, para debaixo de um móvel. E você acaba não percebendo se ele está com dor ou não. É onde o dono, por conhecer a personalidade do seu animal, fala assim: nossa, por que ele está se escondendo tanto? Alguma coisa tem, né? Tem cão que tem muita sensibilidade abdominal por algum motivo, ele não tem posicionamento para dormir, ou não consegue deitar de barriguinha para baixo, ou de lado, quando a gente fala em até mesmo em tumores, né? Ele não vai ter posição para deitar. Alguns ficam só sentado com a respiração mais ofegante, outros conseguem deitar. Lembrar também que eles ficam tentando se mutilar, principalmente gato, arrancar seus pelos porque eles estão irritados, eles estão com dor, eles estão estressados. Então, são detalhes que a gente dá os toques para o proprietário, não para o proprietário sair medicando, mas sim em levar. Tem alguma coisa de diferente com o meu animal. E aí, sim, às vezes até o próprio, como eu falei, o próprio veterinário não consegue perceber mediante que ele está com dor. E onde a gente faz? Ultrassom, raio-x, exame de sangue, para ter a certeza. Às vezes a gente palpa, tem dor aqui. Tá, é costela? É órgão? É renal? É baço? E aí a gente vai investigar. Com certeza,
tem que fazer os exames para ter certeza total. E doutora, esses sintomas que você falou, eles aparecem em conjunto ou aparece sozinho? Então, quando a gente fala em dor, tanta coisa pode ser. Se for só uma dor de ouvido, ele vai ter um único só sintoma de chacoalhar ou andar a cabeça pendular, uma coisa isolada. Agora, vamos pensar em tumores. Um tumor ósseo, onde ele vai ter inchaço no membro, o membro dele vai ficar imenso, ele não vai conseguir andar, ele não vai ter posição, vai parar de comer, vai parar de beber água, pode ficar agressivo ou não. Então, depende muito da causa base da dor, né? Podem aparecer vários sintomas. Febre também é um sintoma, doutora? Sim, febre é um sintoma, porque pode ter uma ferida que vira um processo infeccioso, aí você vai ter certeza onde é a dor dele, tá? Você vai olhar, a dor está ali porque a ferida está aberta, e ele vai estar lambendo porque ele está com dor ali. Então, a febre vem por um motivo até mesmo de uma infecção. Aí é mais fácil até da gente... Só tomem cuidado. A temperatura de um cão é muito mais alta do que a nossa. 37 nosso é febril. 37, 38 para o pet é normal. Então, eles sempre vão estar um pouquinho mais quentinho que a gente. Então, esse negócio de colocar a mão no focinho, na orelhinha, só se realmente ele estiver com muita febre, você vai perceber. Por isso que é sempre bom. Achou que tinha alguma coisa estranha? Vai pro veterinário, fica tentando tirar a temperatura em casa, medicando, né, doutora? Tem proprietário que coloca termômetro e fala, não, ele está com febre, mas às vezes coloca o termômetro em região retal do animal sem saber como coloca e machuca o pet, né? E, doutora, existe alguma forma da gente saber, a gente em casa, se o nosso pet realmente está com dor? Então, pode até se apalpar, né? Se não tiver uma ferida aberta, uma lesão, um inchaço, um hematoma, a gente pode até apalpar, mas tomem muito cuidado, porque às vezes o animal está com tanta dor que o certo mesmo é levar para o veterinário, que ele sim vai saber examinar, fazer uma anamnese, vai conversar sobre o histórico do animal para tentar descobrir aonde é a dor desse pet. É verdade, doutora. Bom, agora a gente vai conferir alguns vídeos e no próximo bloco a gente vai falar como você deve conduzir para que o seu pet não fique sentindo dor. A gente já volta. E esse é o verdadeiro significado de estar louco de fome. E olha só o que acontece quando você é orgulhoso e não quer pedir ajuda pra ninguém. Cantando parabéns com as irmãzinhas. A gente vai para um rápido break, daqui a pouquinho eu tô de volta. A Clínica Veterinária Enseada possui 12 anos de tradição e bom atendimento, além de laboratório próprio, dermatologista, oncologista, cardiologista e oftalmo. A clínica também realiza cirurgias com anestesia inalatória, microchipagem, vacinas importadas, farmácia e hotelzinho. A Clínica Veterinária Enseada também oferece curso de banho e tosa e, dizendo que assistiu esse comercial, você ganha 10% de desconto. E de segunda a quinta, você leva o seu pet para tomar banho e ganha a tosa higiênica. A Clínica Veterinária Enseada fica na Avenida Dom Pedro, número 3017, telefone 3351-9767. Música.
you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go. Venha conhecer a Clínica Veterinária Micão. Além de consultas em geral e serviço de banho e tosa, aqui você encontra a boutique com uma grande variedade de produtos nacionais e importados e lançamentos do mercado pet, além de rações super premium de várias marcas. E dizendo que assistiu este comercial, você ganha 10% de desconto na compra de roupas, camas e coleiras. Lembrando que de segunda a quarta, você marca o banho e ganha hidratação. A Clínica Veterinária Micão fica na rua Mário Ribeiro, número 350, telefone 3329-1669. A Clínica Veterinária Itapema conta com total infraestrutura, modernas instalações, além de consultas em geral, dermatologias, ortopedistas, cirurgias e vacinas importadas. A clínica possui máquina de raio-x com revelação digital, laboratório próprio para confirmação mais rápida do diagnóstico, além de serviços de banho e tosa. Curta nossa página no Facebook e fique por dentro de todas as promoções. A Clínica Veterinária Itapema fica na Avenida Oswaldo Cruz, número 1396, em Vicente de Carvalho. Telefone 3342-7517. Estamos de volta no nosso terceiro e último bloco. E no programa de hoje nós estamos falando como nós podemos perceber quando os nossos pets estão com dor. Doutora, como que é feito o tratamento? A gente descobriu que o nosso pet realmente está com dor, levando o veterinário. Como que é feito o tratamento? Então, para cada caso é um caso. Para cada... enfermidades, eu fiquei pensando com muito detalhe para poder falar, porque é tão delicado, neoplásicos, câncer, então a gente tem aqueles tratamentos mais severos, uma dorzinha de barriga, uma giardia, a gente entra com medicações mais leves, então vamos lá. Para casos mais severos, vamos pensar até em dor terminal, a gente usa os opioides. Opa, o que, que é os opioides? Morfina, metadona, muitas vezes o proprietário não tem acesso a muitos medicamentos, então ele precisa realmente passar por um veterinário, levar o seu pet para uma avaliação, para ele poder saber se a morfina, num caso terminal, dá uma vez ao dia, a cada 12 horas, de 8 em 8, tem que ter a dosagem certa dependendo da enfermidade. Então, mesmo sendo dosagem diferente para um humano, para os sintomas do animal, existe dosagens diferentes, tá? Anti-inflamatórios, por uma coisinha mais simples. Então, lembrando que corticoide a gente sempre evita, só em algumas situações. Então, anti-inflamatórios não esteroidais, que não são os corticoides. E a dipirona, a famosa dipirona, mas vamos com calma, tá? O próprio veterinário vai orientar se deve dar a dipirona, em caso não. Pode ser que seu pet seja alérgico. Entendi. E você falou de dipirona, né, doutora? É um remédio comum para humano. Então, a gente tem que lembrar que nós, humanos, não podemos dar o remedinho que a gente tem em casa porque a gente acha que o nosso pet está com dor. Isso é muito perigoso, né, doutora? Com certeza, com certeza. Eu lembro que eu contei em um dos programas aqui a historinha do Cataflam, que o proprietário viu na internet Carpoflam, e aí foi na farmácia, comprou o Cataflam porque achava que era igual, e o animal veio a óbito porque todo pet é alérgico a diclofenaco. Cataflam, Voltaren, esses medicamentos a gente não deve usar. Então, vamos lá, até mesmo a dipirona, o próprio veterinário tem que falar, pode dar, porque seu pet pode ser que seja alérgico. Então, tome cuidado com medicação humana. Em algumas situações, nós liberamos, outras não. Sim, e a dosagem também é muito diferente, né, doutor? Totalmente diferente, total. Muito diferente, principalmente quando a gente fala também em cão e gato, tá? São espécies diferentes, como ser humano, gato e
cão. Totalmente diferente. Então, lembre, Tilenol, às vezes as pessoas... Ah, eu tenho Tilenol. Um paracetamol de 750 miligramas, a dosagem é extremamente alta para um cão, nem que seja gigante. Então, a gente não aconselha. Passem com um veterinário, pegue as orientações certas, porque às vezes você está querendo fazer um bem, tirando a dor do seu animal, e acaba levando o animal até a óbito. É muito perigoso, gente. E, doutora, a gente falou ao longo do programa, né, que a gente tem que ficar de olho no nosso pet, a gente tem que ser um tutor cuidadoso e a qualquer momento que vê alguma coisa diferente, levar no veterinário, não é isso? Com certeza. O veterinário está lá pronto a atender. Ele estudou, no mínimo, 5 anos para poder atender bem o seu pet. Então, não é à toa que você está levando ele. Se o animal está com dor, existe um motivo. Existe um porquê. Não é só uma cólica de gases que fala assim, ah, é só gases, vamos dar Lufthal. Não, vamos descobrir por que, que ele está tendo gases. Pode ser por comer muito rápido ou até mesmo uma crise de giardia. Então, vamos devagarzinho. Leve no veterinário, ele vai saber realmente te orientar o porquê que ele está com dor, se aquilo é uma coisa simples ou até mesmo um tratamento crônico, que a gente tenha que manter sempre o animal em tratamento, no caso dos câncer, né? Às vezes os donos nem sabem que o animal tem câncer e nessa hora é que descobre. Verdade, por isso a gente tem que estar sempre atento, sempre de olho no nosso pet. Bom, agora a gente vai conferir algumas fotos que os telespectadores mandaram aqui para o programa Pet House e daqui a pouquinho eu estou de volta. E a primeira foto de hoje é da Marlene Fagundes com a sua bebezinha chamada Mila. Essa Shih Tzu super fofa que tem apenas 1 aninho de idade. Na sequência, tem a foto da Daiane Silva com a sua filha Duda e o mais novo integrante da família, o Max. Esse cachorrinho participou do ensaio fotográfico aqui do programa Pet House. Hoje ele já está bem maior e muito mais sapeca. Como vocês podem ver, nem conseguiu parar quieto para tirar a foto. Bom, essas foram as fotos que os telespectadores mandaram aqui para o programa Pet House. Se você também quer ver o seu pet na TV, é só entrar em contato pelo nosso Facebook ou pelo e-mail que está aparecendo aqui embaixo. Doutora, obrigado mais uma vez por estar aqui esclarecendo todas essas dúvidas, né? Que pode ser o problema de qualquer um aí a qualquer dia, né? A gente nunca sabe quando o nosso pet vai sentir dor. Então, muito obrigada por estar aqui esclarecendo. Eu que agradeço a oportunidade de estar passando um pouquinho dos nossos conhecimentos, né? Tanto eu, a Valéria, o João Paulo, a gente se doa aqui no programa, na gravação, por amor à profissão. Então, se o animal tem dor, gente, procure o veterinário. Vocês não vão se arrepender, porque às vezes num pequeno detalhe de sensibilidade de dor, por trás disso é uma coisa muito maior. Então, leve ao veterinário que ele vai poder realmente te orientar. Obrigada, Marjorie. Obrigada pela oportunidade. Imagina, a gente que agradece aqui por você estar dividindo esse conhecimento de forma gratuita para quem está em casa, né? E, doutora, quem tiver alguma dúvida ainda ou perceber algum sinalzinho diferente no seu pet, qual que é o endereço lá da clínica? Nós estamos na Avenida Dom Pedro I, Clínica Veterinária Enseada, 3017 o número, e os telefones que são 3351-9767 ou o celular, que é o WhatsApp, 997-29-3536. Eu queria só um minutinho para presentear uma pessoa que hoje está fazendo, esse mês, né? 2 anos de Pet House. Então, o presente é para a Major. O programa está bombando. Ela ficou muito curiosa durante a gravação para saber de quem era essa caixa vermelha. Você é uma danada. E eu falava que era de uma cliente, então a Marjorie vai abrir. 2 anos de pet. Eu que seguro o microfone agora. Humberto sabia disso, cinegrafista? Vocês fizeram toda uma surpresa aqui para mim. Gente, que coisa linda. E eu tava super curiosa, porque eu sou uma pessoa curiosa, gente. Eu sou ansiosa e curiosa. Aí eu falei, que presente é esse? Eu vou dar pra uma cliente. Eu falei, mas qual é a cliente? Ela achou que tinha até um cachorro aí dentro. Gente, olha só que coisa mais linda. Peraí. Mentira! Ai, gente, que coisa mais fofa do mundo. Deixa eu pôr a casa no chão. Olha só, pessoal da edição, coloca aí um parabéns pra gente. Vamos cantar um parabéns. Obrigada, doutora, que lindo. Adorei. Olha só, o presente não era pra cliente, era pra mim. Nossa, que lindo. Quem fez? Vamos fazer a propaganda de quem fez o bolo. Foi a Eli do Cantinhos Biscuit.
Depois eu passo o telefone para a Marjorie. Gente, lindo, perfeito, adorei. Obrigada. Ela conseguiu me enganar, gente, só que não é programado. Foi totalmente surpresa. Obrigada mais uma vez. Ai, obrigada. Gente, eu vou terminar esse programa assim, super feliz, nesse clima de surpresa, porque eu realmente não sabia. Semana que vem eu tô de volta. Um grande beijo a todos e até lá. Obrigada. Ai, que bonitinho! Amei, amei!